Alegria, alegria! Chega no dia 12 de outubro, Dia das Crianças. E você, empresário, já tem seu vídeo profissional? Então a Artisom está preparada para atender você, comerciante, quer gravar seu vídeo? Então venha para a Artisom. Vai estar o telefone no rodapé. Entra em contato e faça o melhor trabalho visual para a sua empresa. Artisom, produtora Audivídeo.